meus amigos do canal, estamos aqui eu e minha família tentando descobrir um café que a geada matou. Olha lá na frente, tem bem, ó. E o pessoal tá muito triste porque o prejuízo foi muito grande. Só que a gente que não conhece o lugar, já passei do lugar, porque eu tô vendo bem lá na frente um café queimado pela geada. Eu vou ver se eu consigo chegar lá para gravar. Felizmente nem todos estão queimados, né? Felizmente nem todos, mas tem bastante ponto queimado, sim. Ó, ali naquela à esquerda aqui tem um cafezal queimado. Olha lá em cima, lá. Tá vendo lá? É mais nas baixadas, né, sim? Não, bem, não é só não, que eu já vi no alto também, viu? Já vi também, que lá não tá tão baixo não, ó. Que lá não tá tão baixo não. Queimou mas na bastante. Parte do alto você pode ver que não queima, é mais no baixio do cafezal. O prejuízo foi muito grande. Financeiramente falando, não tem como você conseguir de volta esse prejuízo não, gente. Porque eles iam aliás, estão colhendo o café agora. Agora é a época da colheita, né? É. O pessoal tá tudo na roça. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo achar alguma coisa daqui. Vou ver se eu acho aqui debaixo dessas árvores aqui uma entradinha, pra ver se eu consigo descobrir um lugar que tá queimado. Gente do céu. Ai, tá tão seco. Meu Deus, como tá aqui. O nariz sobe. Bom, gente, eu tô no alto de um cafezal e eu consegui daqui o que eu disse para vocês, só que eu vou gravar só um pedaço, tá bom? Eu não consigo ir aonde eu vi um pedaço maior. Eu estou muito longe, tá bom? Já vou dizendo para você que estou bem longe. O vento aqui tá muito forte, mas esse escuro que vocês estão vendo aí, ó, é café que foi queimado pela geada. É uma pena que eu estou numa distância muito e não dá para ter noção exatamente. E o vento aqui está muito forte, então tudo colabora para não ficar uma boa gravação. Mais para baixo tem mais um pouco queimado também, que é ali, ó. Mas pela distância, pelo vento, por tudo, a imagem não está muito boa não. Nós estamos no meio de plantações de café aqui no estado de Minas Gerais. O pessoal está trabalhando na roça. Tem algumas fazendas ali de café que não foram queimadas pelo sol não. Pelas geadas, quero dizer. Uma casinha lá longe, ó. Um carro. Tudo café. Só que o dia hoje está ventando, esfriou bastante. Então a imagem não tá aquelas coisas não. Região aqui do sul de Minas Gerais tem muitos cafezais, como vocês podem ver daqui de onde eu estou gravando até lá no alto, onde eu estou levando agora o olho ótimo da câmera, são cafés. E no meio tem uns pés de eucalipto, tudo, mas tudo isso aqui é região de café. Tá vendo lá? Com certeza. O pessoal tá tudo na batalha, na luta do dia a dia, né? E aqui nós temos eucalipto, mas o resto tudo é café, tá vendo? Isso aqui é café.
Pessoal, eu estou passando aqui nessa estrada de terra indo para a cidade e deparei-me com esse pé de árvore que eu não conheço. Eu achei interessante a situação que está essa árvore carregada com essas sementes aqui. Então, como eu não tenho conhecimento, se alguém do canal conhecer, por favor, coloque nos comentários, me ajuda a conhecer mais do meu país, do meu Brasil amado. Estamos no estado de Minas Gerais e, portanto, eu gostaria de registrar para vocês verem. E quem conhece, por favor, coloca nos comentários para a gente. Às vezes pesquisar no Google também dá resultado, mas eu gostaria desse companheirismo que eu tenho com vocês no canal. Que os inscritos conversam comigo e com a minha esposa, isso é muito bom. Interagir com a gente é de muito aprendizado para mim, de muita aproveitamento, seria isso. Então, se alguém conhecer, por gentileza, coloca nos comentários, tá bom? Eu vou me aproximar aqui mais para vocês terem uma noção. Olha aí, ó. Tá bom, pessoal? Pessoal, eu não posso ir até lá, mesmo porque eu nem tenho noção da localidade que eu estou aqui e não vou me atrever a entrar numa propriedade que eu não sou convidado. Mas olha só, quando eu vejo um lugar como esse, eu fico a pensar quantas pessoas viveram aqui, quantos momentos de felicidades, também de tristeza. Aquele mictório lá que eu conheci e usei por muitos anos, a gente conhecia no interior por privada. Atrás parece que tem uma construção. Esse pé de árvore, não sei o que se trata, que eu estou numa boa distância, mas parece que não é frutífera não. Eu ia dizer quantos frutos esses pés de árvores não deram para essa família ou as famílias que aqui moraram. E tem aqui do lado uma outra construçãozinha abandonada também. Não sei se é uma tulha, geralmente é. Ou se no passado foi uma capelinha, porque o mineiro tem esse costume em suas propriedades de construírem pequenas capelas. Mas eu fico olhando e pensando comigo aqui, como que não deve ter sido maravilhoso e bom o pessoal que morou nessa época aqui nesse lugar. Um registro curioso de nossas andanças. Aqui um bambuzal magnífico, muito velho com certeza, de um lado e também do outro lado. E enquanto eu fazia essa mudança aqui, de um lado para o outro, como eu fiz agora, eu vi algo interessante, gente. Uma vaca, ela veio lá do alto e parou, e lá do alto ela está olhando para cá. E agora eu estou escutando ela mugir. Olha lá. Olha aquela vaca lá, tá mugindo, olhando para trás. Vocês desculpem o balanço, que eu estou muito longe, tá bom? Agora eu vou voltar para vocês verem a distância que eu estou dela. Tem um cupinzeiro lá próximo dela, né? E me parece que ela está sozinha, viu, gente? Enquanto isso, o vento tá aqui só vendo aqui. Olha lá, mugindo. Quem escutou? Se é que deu para escutar. As construções abandonadas. E aqui estou eu, terminando esse pedacinho de gravação para vocês. Olha, gente, com muita tristeza no coração, eu não falo isso de uma forma fingida, não. Eu falo isso com dor no coração mesmo. Isso aqui, tudo que vocês estão vendo, são pés de café que a geada matou. Os antigos, da época de 75, deu uma geada nessa aqui no Paraná. Eu era jovenzinho e fez isso aqui, ó. Eu me lembro que a tristeza foi tão grande que teve alguns fazendeiros que não suportaram, ó, porque perderam muito dinheiro, estavam endividados com o banco, não suportaram o tranco
infelizmente fizeram o que não deveriam ter feito. Isso aqui são cafés que, infelizmente, né, vai ter que ser arrancado. Porque o frio, quando faz isso, ele não perdoa de forma nenhuma, não tem mais como rebrotar. Agora, eu não sei se existe alguma técnica no século XXI que possa fazer com que isso aqui volte a ter vida, mas eu acho que não, acho que é a mesma coisa. Café que a geada simplesmente matou. E ali na frente, ó, tem um pé de banana. O pé de manga já resistiu. Olhando daqui, eu estou vendo que ele resistiu. Mas o pé de banana não resistiu, não. Olha a situação que ficou o pé de banana lá. Ó, é o que eu falo. Quem mora na roça sabe o que eu estou falando. É uma pena, né? Mas a geada faz isso. Então eu estou registrando aqui para que as pessoas que não conheçam, venham a conhecer o que é um café queimado por uma geada.